Vamos lá, né? Vamos lá. Velho. Caralho, não tem mole. Foxtrot sector has fallen to hostiles. Hostiles occupying most sectors. Force them back. Foda-se. Yeah, baby. Jogo no PC. Raveno. Vocês param de me cornetar aí, viu, seus safados. Delta sector is now fully secure. Conquest proceeding. We now control most of the map. Mano, pera aí, eu preciso aprender qual botão que eu aperto pra trocar essa mira, porque não é possível, mano. Eu queria aprender o botão, o cara não deixa, velho. Queria muito aprender, mano, a usar a mirazinha curta. Não é possível, mano. Deixa eu dar uma olhada nas configurações, vai. F. Alguém falou que é F. Tá faltando destruição no cenário. Nada, mano. Destrói a porra toda. É o canto que a gente tá aqui. Não é F, gente. T também não é. Y não é. U, I, O, P, L, K, J, H, G, B. American forces have occupied Echo Sector. Stop the US forces from conquering every sector. Não vai, mano. E ele fala ali que dá, ó. Zoom level, toggle optic. Mas não vai, mano. We'll need to keep pressing American forces, but we're holding some objectives. Caralho, mano. A grade incendiária assim, tá matando o instantâneo, tá hit kill. Mouse 3 já tentou? Acabei de tentar, mano. Scroll também não tá indo. Não tá indo, mano, sei lá. Estranho demais essa porra. Mano, sem bot nessa partida, mais uma, hein. Acabou os bots mesmo, o bot foi só no comecinho da live. Acabou, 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 acabou. Zerou os bots.
Não, não é Alt, mas é botão direito também. Tentei os comandos do Tarkov. Nada foi, mano. Tô com a porra do boneco errado de novo. O jogo do caralho. Que da hora esse drone legal, né, mano? Mas, porra, mas você fica muito aberto. Tipo, em squad até rola, tal, numa posição de sniper. Mas, mano, sério. Meu boneco se chama McKay. McKay é irado. Onde o pau tá comendo? Acho que o pau tá comendo aqui, velho. Eu quero ir pra treta, mano. Isso, caralho. Cadê vocês, seus chupinhos? Ai, caralho. Filho de uma puta, mano. O cara tava de bazuca, velho. Que ódio. Que ódio, né, mano? Pô, tava fazendo a play bonitinha. Opa. Será que eu consigo spawnar aqui em cima? Puta, não consigo. Tem que dominar aquele lá em cima, hein, guys. Tá fuera, tá fuera, está fuera, chats. Está fuera. Away we go. Paraquedas, paraquedas. Caiu do patife, cama. Caí, mano, caí da cama, porra. Aí dei sorte de tá rolando aqui a betinha do BF. Ai, chat, eu queria muito aprender a tocar essa mira. Eu tô muito frustrado com isso. Nossa, tipo, extremamente frustrado, mano.
Salve, Andrigão. Obrigado pelos 11, viu, mano? É nóis demais, velho. Tamo junto. Dublagem só no lançamento, sim, guys. Como sempre, né? Vou até trocar a mira, porque lá em cima o pau vai comer de perto. Oxi. Ah, esse aqui, caralho. Chupa, cachorro. Ai. Caralho. American forces have captured Alpha Sector. American troops occupying most of the net. Algumas binds não estão funcionando. Tipo a M pra abrir o mapa. Caralho, deve ser isso então. As binds estão de troll. Ah, nem fudendo o jogo, sério. Porra, aí me fudeu. Eliminado. Uma jogada muito bonita agora, ia ser incrível isso, sério. Caralho, já ia ser aquele highlight, filhão. Pra você marcar a namoradinha no Instagram e ela falar: uau, foi você! E você fala: não, foi esse maluco bobo na tela, mas eu sou bonito. Caralho, isso é incrível, vai, assume, assume que isso é incrível, obrigado. Falando em play bonito, ó, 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 ó. Get moving, head to the marker. Oh yeah, babies. Já levei logo três, filhão. Chama. Não tenho mais C4. Corre, diabo! Nossa, deu sorte, amigão. Porque eu ia sair com a sua dog tag dessa brincadeira aqui, viu? Maluco perdido por aqui, não, nesses dois não, é outros dois. Agora tem mais um, subsolo, o cara do tanque. Mano, meu time tá perdendo muito, time, tá perdendo muito feio.
Foi logo os dois com a cara no chão. A mensagem do João eu achei que tá boa, mano. Pelo menos o barulho das armas, a trilha sonora, tá funcionando bem pra mim, mano. Eu não sei se a galera tá tendo problema com isso, mas eu pelo menos tá aí um bagulho que eu não tive problema desde o começo, foi... Caralho, Hard, foi solado, hein? Filha da puta. Tá muito bonito, credo. Tem modo campanha, mano, por enquanto tá na beta, querido. É só um teste, só tem esse mapa, quatro bonecos, o jogo lança... Falta uma cotinha ainda pra lançar. Aí lá a gente pode ver um pouquinho mais do game. Mas por enquanto é só... Só a vontadinha. Ah, mano, não é brincadeira. O cara tava até agora voando com o helicóptero. Entra nessa porra, eu viro um boneco... eu viro um boneco de Olinda. Ah, mano... Vou fazer uma play legal agora, hein? Confia. Vai, porra, deploy. Ai, jogo, eu queria nascer de helicóptero. Tá lá, mais três mortinhos. Batfinho da C4, filho, chama. Ai, tanque. Ai. Tentar colar nesse tanque, mano. Olha os caras ali, olha os caras ali. Era bot esses dois aí. Tentei dar um drop no maluco, me fudi. Open beta não, é closed beta por enquanto. Vai ser beta até dia 8 ela vira open. Dia 8, até lá é closed. Pra pré-vendas, aparentemente quem pede na Steam. Alguém veio de manhã e falou, ah, se você for na Steam e pedir lá na página do jogo, você tem acesso. Eu não sei, não testei, mas disseram aí no chat. Se mentiu, não fui eu. Fiz a limpa, hein, parça. Rapaz! Cê é louco. Essa destruição, depois se eu pegar o tanque eu mostro pra vocês algumas coisinhas que dá pra quebrar já. Dá pra quebrar muita coisa não, olha o motorista, lá vai o motorista, cadê o Hard pilotando? Ai meu Deus, ai meu Deus, nossa que surra que a gente tomou hein time, credo, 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 nossa, nossa. Um X10, só mais os caras, hein? Um X11 agora. Cada um que eu mato aparece dois. Um X13.
Aí não tem game, porra. Um X12 ainda. E não acaba, velho. Não para, não para. Ele vem mais, caralho. Acabou a munição? Não. Só travou a arma mesmo. Voltou. Ai. Caralho, ganhada de... Mano. Mano. Moleque, matei uma galera. Eu matei uma galera. Eu perdi a conta no 16º. Né? Perdi. Perdi a conta. Mas eu me senti o próprio sniper americano ali sem uma sniper. Porque meu amigo era um exército de pessoas em cima de mim. Aqui, aqui, ó. Chat. Tamo embaçado, hein, chat. Ah, eu me joguei no fogo, que burro. Tem umas horas que parece bot, tem umas horas que é bot. Mas poucas vezes, vou funcionar isso agora aqui, poucas vezes, poucas vezes. A maioria das vezes é player. Uia, quem puxou? Mano, vamos dominar esse prédio aqui, na moral. Cansei dessa porra, vai. Tamo chatinho no jogo, moleque. Se você pensar que eu não dormi, imagina se eu tivesse dormido. Ah, por favor, né, chat. Vamos lá, fala com nós. Porra. Não tomei café da manhã também, já pensou? Se tivesse comido, dormido e comido. Porra, se eu tivesse comido eu tava suave, man. Cê é louco. Não dá pra ter tudo nessa vida, né, chat. Eu encaixei no sopaquinho dele. Ai, caralho. Pede um tanque. Ai, nossa, mano. Essa ideia é muito boa. Dá pra pedir um tanque aqui no telhado? Ah, não! Ele buga! Ah, é muito alto. Será que... Ai, que meme, tio. Eu pedi, mas ele desceu. Ah, caralho, Battlefield. Aí trollou, porra. Esse monstro cansou de morrer pra mim já, hein. Puta que pariu. Ah, o jogo agora foi bem sacaninha. Foi bem sacaninha com a gente. Ah, não dava pra pedir, ó. Já era, porque eu já pedi o tanque. Obrigado, Hard, por roubar minha kill. Mano, meu time virou em bombes. Tem que ver se a gente vira em pontuação agora. Ó o Hard mortão, ó o Hard mortão, ó. Ó, que bobo. Aí foi levantado. Puta, eles pegaram aí, velho. Deixa eu ter que ir lá. É, chat, vocês me fizeram quebrar o game, mané.
Nossa, vocês viram ali? O carro tomando uma bazucada, velho. Virou um pedacinhos. Ai, olha os caras, mano. São muito sujos. Só pra quem tem EA Pass, quem comprou o jogo, quem assina Game Pass da Xbox no PC, porque aí tem EA Play, né? EA Pass, é EA Access. Então EA Access, Xbox, Game Pass de PC. E quem fez a pré-venda, eu acho que não é do nível mais básico do jogo, não. Tem que ser pelo menos o nível 2 do jogo. Todo mundo morreu. Pô, a gente ainda vai perder, eu não acredito nisso, mano. Caralho, eu joguei muito nessa partida pra trazer uma derrota pra casa. Pathfinder Apex, qual classe você tá jogando? É McKay, o maluquinho do gancho. Esse gancho aí é da classe. Já era, perdemos, mano. Pô, mas é injusto, hein, mano. Caralho, injusto demais, tio. Tem sniper aqui na frente. Que não finalizou, velho? Caralho. Solta ataque aéreo? Não tem ataque aéreo. Seria legal. Ah, ia pegar mais uma killzinha ainda nesse final, hein? É, 52 kills e 2 assistências.